Fala pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Família Reis. Pessoal, no vídeo de hoje vou estar dando sequência aqui a uma série de vídeos que eu estava fazendo antigamente, mas que eu vou continuar do ponto que eu tinha parado, né? Esse game, pessoal, que é bem conhecido aí, Resident Evil 2, versão essa dublado pela equipe Nemesis FanDub. E vamos voltar, né, à jogatina, vamos continuar aqui do ponto que a gente parou. Vamos ver até que ponto, né, a gente chega. É, nesses 30 minutos. Bem, pessoal, então vamos carregar o jogo, né? E vamos lá adiantar mais alguns progressos aqui em relação à nossa saída aqui de Raccoon City. Bem, vamos lá. Beleza, pessoal, isso aqui foi o último ponto aí, né? Que eu consegui jogar, já que eu cheguei já na fábrica. Bem, aparentemente tá tudo funcionando tranquilo, as configurações aqui do meu lado tá tudo ok. Esse que eu peguei essa chave, pessoal, aqui ó, chavinha verde. Vamos dar uma olhada no mapa, né, pra gente ver como é que tá a situação aqui. Eu tô na parte da delegacia, galera. Eu acho que eu não tenho mais outra visão aqui de mapa. Acho que é essa mesmo, vou ter que sair daqui. Bem, pessoal, tudo na mão. Pistola tá com bala, munição. Eu só vou guardar essa fita de save que eu não vou precisar dela. Vamos lá. Deixar essa danada aqui. Creio eu que só seja isso por enquanto. Então, vamos lá, pessoal, vamos sair daqui. Beleza, vamos lá. Essa parte que eu tô aqui, pessoal, eu joguei até com uma Sherry, na última gameplay que eu tava fazendo aqui no canal. Bem, não esqueci nada por aqui, era só pra pegar essa chave mesmo. Que eu tenho que ir devagar, galera, tem esses outros aqui. E aqui nós corre. Será que tem mais alguma coisa pra me pegar? Eu acho que não. Era só essa chave mesmo. Caso eu tenha esquecido alguma coisa, né, a gente volta para aquele ponto. Mas estão vendo lá no mapa aquela porta verde? Tem duas no caso, né? Tem uma aqui onde eu tô, nessa salinha. E eu tenho que ir para outra parte aqui, né, da delegacia, para abrir aquela porta. Se eu não me engano, é a última porta a ser aberta. Depois disso, nós pisamos direto para a fábrica. Tem mais um aqui, galera. Eu acho que é no andar de cima. Mas a gente vai achar. Vamos lá. Vamos entrar logo nessa que está mais perto. Tem munição aqui? Não tem. Vamos entrar aqui. Primeira porta aberta. Beleza, vamos lá. O que tem aqui? Não tem nada pra mim. Os armários desses, o pessoal não guarda nada. Eu tava até pensando, os caras não deixam nem dinheiro aqui, mas do jeito que a cidade tá, dinheiro é o de mesmo. Deixa eu ver aqui esse quarto, o que é que nós encontra por aqui? A sua garganta e abdômen foram arrancados. Nossa, o negócio aqui foi tenso, viu? Bem, pessoal, vou deixar aí para vocês lerem, né? Vocês apertam pausa no vídeo e vão lendo aí. Beleza, peguei mais um resisto aqui, né? Dei uma balinha ácida. Eu acho que por aqui só isso, né? Vamos lá, vamos pisar. Joguei muito, pessoal, esse jogo aqui na época que eu tinha o Play 1. Era até uma versão em inglês, né? Não é nem essa traduzida que nem tá hoje. Deixa eu ver aqui.
Tem bastante coisa a ser feito aqui. Vamos dar uma olhada no mapa. É, pessoal, estão bem pertinho aqui. Tomara que eu não precise de alguma coisa, né? Mas eu posso subir no segundo andar aqui depois e pegar, caso eu precise. Fica aí, parceiro. Eu tenho que adiantar as coisas aqui, né? Pra não aparecer outros tipos de zumbi. Senão o negócio aqui vai ficar bom pro meu lado, não. Bem, pessoal, mandar um abraço aí pro meu primo aí, Graciano. O Dalmário aí. Macho, um abraço, cara. Tamo aí pegado no Resident, viu? Chega! Pra trás. Qual é a porta, cara? É a última de lá. Cara, como é que eu vou dar um pitu nesse cara aqui agora? De pitu dado. Mais uma porta aberta. Se eu não me engano, eu vou ter que pegar o isqueiro aqui. E olha quem tá por aqui, ó. Vou ter que derrubar esse cara para fazer o serviço direito. Bem, pessoal, vou usar aqui o teletransporte do Goku e já vou vir já com o item necessário pra gente usar aqui, né? Bem, pessoal, voltei, né? Já peguei o item necessário, que é esse isqueiro. Eu já vou meter bala no rabinho desse monstro. Agora que nem rabo danado tem. Vem cá, Ti, vem cá, chega. Costa. Costa perto do pai, chega. Toma. Toma. Só aguentou duas no Kengo. Beleza, vamos lá, que a gente tem que ativar essas coisas. Parece que é aqui. Beleza. Agora vamos fazer esse código. Errei. Vem esse. E vem esse. Bem, pessoal, essa catraquinha aí a gente vai usar lá no segundo andar. Essa delegacia. Eu tô ligado no ponto que a gente vai usar ela. Se eu não me engano, tem até que combinar com outra peça. Se dá algum tipo. Beleza, mais um item pegado, né? Vamos dar uma olhada no mapa. Bem, aqui não tem porta, cara. Tem só essa daqui. Eu tô achando que seja lá embaixo. Não, onde eu tava, eu tenho certeza. Esse aqui é o segundo andar. Primeiro, segundo. E tem o terceiro da parte de cima. Cara, tem mais uma porta embaixo. Eu vou ter que abrir. Acho que vou ter que descer lá pra baixo de novo. Vem cá, vamos dar uma olhada por aqui. Cara, tu é chato, viu? Dá licença pra eu passar. Sai daí. Sai daí, doido. Levei um bate no prejuízo aqui e vim matar os cabos agora. Vamos lá, cara. Tem que dar no pé daquele jeito. Será que eu tô marchando pro local certo? Eu que sim. Eu acho que seja aqui a porta. Uma das portas trancadas, né? O verde. Será? É no B1. Vamos dar uma olhada. Eita, cara, pedi pra ser mordido aqui, viu? Olha o braço do cara pendurado. Você quer gostar de mulher? Será que é aqui? Deixa eu ver se é nesse ponto aqui, pessoal. Se for, já pego o destino e vou abrir essa porta. Será? Eu tenho que ir. Eu não tô com certeza assim que seja
lá na parte aqui da delegacia. Eu tenho certeza que deve ser aqui pra baixo que se abrir essa porta. Mas vamos dar uma olhadinha. Mapa novamente. É, pessoal, aqui mesmo. Vamos lá. Esqueci, cara. Passei por aqui. E acabei esquecendo de pegar. Eita, bote, né? Eu já ativei, cara, aqui já. Eu acho que é aquela grandona perto daquele slot lá. O bom, galera, é que esses danados são um pouco surdos. Beleza. Opa, que é isso, pai? Bem, essa era a última porta pra gente abrir. Ainda bem que eu vi com munição, viu? Senão, o negócio não ia prestar, não. Cartão, esse cartão eu vou usar na porta bem aqui. Os caras já levantaram, bicho. Eita, é muita mordida. Sai, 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 sai. O negócio não vai ficar bom pra mim aqui não. Cara, velho, o que é que eu faço agora? Beleza, pessoal, deixa eu meter bala no Kengo desse monstro que é o certo. Tome. Tome. Foi bem na coca. Vou matar o outro agora. Vem cá, chega. O negócio é com você aqui. Tome. Tchau e benção pra você. Vou colocar esse cartão aqui. Beleza, vamos entrar. Bem, pessoal, vamos ver o que tem aqui. Eu acho que deve ser uma arma. Da última vez que eu joguei, com certeza foi isso. Tem munição. Munição aqui. Tem flecha. Aqui tem o quê? É arma mesmo. Beleza. Pessoal, tem um código bem bacana que deixa esse jogo aqui com as armas tudo infinita. Eu acho que eu vou estar fazendo isso pra gente ver como ficou a dublagem do jogo, né? E ao mesmo tempo fazer um speedrun, se não me engano. Speedrun. Munição. Bem, vamos pisar daqui. Vamos abrir aquelas outras portas, né, que você já sabe qual é. Vamos só conferir elas agora e pegar as coisas e pisar para outro andar. Vamos lá. Já vou salvar esse jogo, pessoal, nessa área aqui. É, meio lá, meio cá, né? Eu acho que eu sei onde é que eu vou usar isso aqui. Mas vamos salvar logo o jogo para não acontecer da gente perder e ter que refazer tudo de novo, né? A fita de save já tá aqui. Beleza, pessoal. Jogo salvo. Agora eu vou fazer o seguinte. Deixa eu só conferir se realmente é aquele local que eu tô pensando que é. A gente tem 10, cara. 10 fitinhas pra salvar. Vamos
Vamos lá, vamos sair, vamos dar uma conferida aqui. Ver se a gente encontra o local pra usar isso. Cara, tem mais aqueles cãozinhos aqui, ó. Sai, praga. E corre que é um danado, ó. Pega bem na cola. Opa. É, pessoal, acho que é por... Ah, não. É uma cenazinha do zumbi invadindo. Olha, se eu deixasse pra ir pra essa área agora, ia ter que derrubar esse zumbi tudo. Mas beleza, é uns cantos que a gente não vai ter que precisar ir de novo, né? Então, tranquilo. Vou subir aqui pra parte de cima. Vamos dar uma olhadinha aqui. Olha ele. Encoste, mas deixa eu passar, viu? Pá. Cara, velho. Sempre eles acertam, bicho. Na próxima gameplay, pessoal, aqui eu vou andar com tudo infinito. Eu vou meter a bala nesses cabos sem dó. Já para ele saber como é o movimento. Vamos ver, né, pessoal? Só para colocar isso aqui agora. É. Agora que fica mais fácil, né? A gente vai pegar isso aqui e vai botar pra sala daquele... Eu acho que é pra sala do delegado. Então, vamos pegar voltando. E eu vou salvar, pessoal, novamente. E vou estar dando sequência na próxima gameplay. Deixa eu ver aqui. Vamos sair daqui, vamos ver se a gente passa sem levar desacerto com esse maluco aqui. Toma, mané. Passei, ainda bem. Vamos lá. Já me viu, ó. Errou o bote, velho. O bicho é cego também. Mas tem a audição bem boa. É, pessoal, então, olha, é o seguinte. Eu vou salvar aqui. Pra garantir aí o ponto, né, quando a gente for continuar. E nos vemos aí, pessoal, no próximo vídeo, onde eu vou estar jogando aqui com tudo infinito agora. Toda arma que eu pegar ao longo do caminho aqui até zerar. E a gente vai estar conferindo mais rápido, né, o final desse jogo. Pessoal, se você não for inscrito no canal, se inscreva, né? Deixa aquele like também para ajudar na divulgação do vídeo. Um forte abraço a todos, pessoal. Nos vemos aí no próximo capítulo de Resident Evil 2 dublado. Tchau, pessoal.